Olá, meus amigos! Olá, minhas amigas! Tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo ótimo! Pessoal, olha onde estou trazendo vocês hoje novamente, ó! Tá vendo isso aqui? É a casinha do seu Tonzinho. Ei, o alicerce está pronto! As trilhistas todas de pé já, né? Ele pediu para aumentar um pouquinho mais a varanda aqui. Aí o Cezinho aumentou a varanda aqui, pessoal, fazer uma varanda maior, ó. Lá no fundo ele vai fazer um fogão de lenha, pode fazer assim ou assim que dá, porque a varandinha é grande, né? Olha os cavalinhos do seu Tonzinho. Nós chegamos aqui cedo, achei que ele ia estar por aqui, mas o Tonzinho acho que deve estar dando algumas voltas trabalhando, né, na região aqui. A casinha dele está trancada com cadeado lá de fora ali, ó. Ó, tá vendo? A casa do Tonzinho ali está com cadeado, mas como nós já havia conversado aqui aquele dia, que eu até coloquei no vídeo, ele falou, não, vem a madeira que precisa aí, a maior, você pode cortar. E o que deixa a gente muito feliz, que eu procurei eles e foi na hora. A disposição deles foi incrível, né? Foi atrás deles, porque eu sei que são profissionais nessa área, para deixar tudo prontinho aqui, porque às vezes, antigamente tinha que pegar a madeira, levar na serralheria, desdobrar aquela tora, não. Hoje eles fazem tudo na motosserra aqui. O telefone deles eu vou deixar aí na descrição, quem quiser. Gente, acompanhe esse vídeo que vocês vão ver o que é mexer com a madeira. E dois meninos muito bom. Vamos ver como é que tá ficando a casa do Tonzinho aqui, pessoal? Agora que tá maior assim é melhor mostrar, né? Ó, olhando por aqui, às vezes. Olhando assim, parece que é pequenininha, não parece? Olha, aqui é um quarto, a cozinha e sala, né? E cabe ali, viu? Fogão, sofá, mesa, a gente mediu já. Aqui é o banheiro, lá no fundo do corredor. E aqui é o quartinho. Cabe duas camas. Ou mais, né? Conforme a gente coloca ela. Tá certo? Vamos entrar aqui pra vocês verem, ó. Entramos na casinha do Tonzinho. Estamos dentro da cozinha aqui, ó. Né? Da cozinha que vai ser cozinha americana. Aí, ó. Aqui a gente... Corredor. Você pode entrar pro quarto, pro banheiro aqui, né? Segue reto, sai no quarto, ó. Quartinho aqui do seu Tonzinho. Né? O desenho foi eu que fiz, gente. Eu fiz o desenho no papel, passei pro Serginho, né? Achei bonitinho esse desenho que eu fiz. Passei pro Serginho, ele aprovou, fez o... O pessoal já tá testando as motosserras ali, pessoal. Tá vendo esse barulho? É o canguru. E o... Como é que chama o outro aí, canguru? O Dalson. Dalson, tá Dalson bom, meu amigo? Junior. E aí, pessoal, tá jóia? Por que você tem esse apelido de canguru? Aí eu pulava, né, no passado, hoje não pula nem o primeiro arame. Mas você é mesmo aí? Você era pulador, hoje não pula mais. Pulador? Ô canguru, quero te agradecer, então, por você abraçar essa causa junto com a gente aqui, viu? Quando eu falei com você, você foi na hora, já aceitou essa causa, vim aqui ajudar o Tonzinho de dobrar a madeira aqui pra ele, pra fazer aqui a cobertura, então, da casa dele. Te agradeço mesmo, viu, irmão? Em nome do Tonzinho, em nome de todo o pessoal que tá ajudando. Isso é o mínimo que a gente pode fazer. A gente tá sempre aí ajudando a pessoa, no que a gente pode, né? Isso é um prazer. E faz muitos anos que você mexe com isso, né, faz? Ah, já faz 25 anos. 25 anos? Tô aprendendo ainda, né? Tá aprendendo, né? Aqui na região, falei na abertura ali, você é um dos mais procurados nessa área, né? Ah, quase não tem, né? Você vê, rapaz novo tá aprendendo agora. Ele aprendia seu? Ah, já aprendeu bastante. Já aprendeu bastante. Mas é raro hoje no mercado, viu? O rapaz jovem que quer aprender. Porque eu vi um curral que você fez tempos atrás aí. Você tira tábua na motosserra, né? Tira tábua, tira viga, tira caibo. Às vezes, né, tira até ripa. Feito tudo na motosserra? Tudo na motosserra. Não precisa nem levar na serralheria, você já não, faz? Não, tira tudo. Tá bom, irmão. Te agradeço muito. Você quer deixar um telefone aí pra alguém que... Ou se...
É 035-998-55-9577. Esse é o telefone de contato. Isso da WhatsApp, viu? É WhatsApp? Isso. Vamos repetir ele. É 35-998-55-9577. Ligou aí, você vai em qualquer lugar já? Qualquer lugar da região. Já derruba o trem mesmo? Isso. Tá a gente bom. Trabalha com poda de árvore, com serra de madeira, venda de madeira. Ah, você vende madeira também? Isso, qualquer tipo de madeira. Pé direito, madeira para curral, para casa, para ponte, qualquer tipo de madeira em geral. Tá, e às vezes você fala qualquer tipo de madeira, assim, as pessoas falam, mas ele está destruindo. Não, é só madeira mesmo que possa. Só eucalipto. Só eucalipto. Pessoas... Só madeira liberada. Liberada pelo... Só dentro da lei. Isso, é bom explicar, porque a pessoa fala, olha, o menino lá está fazendo um regaço. Obrigado, viu, meu? Mais uma vez, te agradeço mesmo, viu, pela sua gentileza e disponibilidade aí. A hora que eu falei, você já foi prontinho. Obrigado, viu? Bater um papo com o Dalcio aqui, tá bom, irmãozinho? Opa, bom demais, né, Anjo? Vamos lá, um bom dia, né? Pra turmada aí, vamos que vamos, galera. Já tá quantos anos aí, junto com... Ó, já faz, três anos já que nós tá na luta, na peleja aí, né? Já aprendeu bem? Já, vai aprendendo cada dia um pouquinho mais, né? Vai aperfeiçoando, graças a Deus, né? Você tá com quantos anos? Tô com 24. 24 anos? 24. Foi preciso você desdobrar a madeira, fazer o que é preciso, vixe, já? Nós tá aí pra isso aí mesmo, é. Né? Vamos que vamos, né? Vai aprendendo dia a dia, vamos que vamos pra cima do treino, pode parar, né? Agradeço você também, viu? Opa, vamos que vamos. De vir aqui fazer esse trabalho aqui. Opa, o que a gente puder ajudar, a gente tem que ajudar, né? Tá vamos. Bom, obrigado, Deus viu? Deus abençoa nós tudo. Amém, nós tudo. Opa, amém. O que, que é essa ferramenta aí? O canguru, como é que é teu nome verdadeiro? Luiz. Luiz? Vixe, falar Luiz, acho que... Quase ninguém sabe. Quase ninguém sabe, hein? Essa aqui é uma alabanca, né, que nós usa pra redar a peça de madeira uma da outra. Ah, tá. E esse aqui é o pé de periquito, que nós usa colocar em cima da tora. Depois você coloca a alavanca aqui e puxa pra rolar, que fica bem fácil. Chama pé de periquito? Isso, e esse aqui é o alongador. Ah, pá. Você coloca aqui pra fazer mais força. É, pra ficar mais... Que faz força de um trator isso aqui. Rapaz! Parece um anzol de pescar tubarão, né? Parece, olha, ele tá pegando baleia, tá? E uma coisa que eu falei lá na abertura, vocês andam cedo, né? O sol começou a sair agora, rapaz. Anda cedo. Falou que você gosta de chegar às 6 horas, não? Isso rende cedo, né? A parte da tarde. Eu falo muito isso. O serviço é antes do almoço, né? Antes do almoço. Tá certinho, cara. Aí vocês carregam muita coisinha, vem várias máquinas, né? Tem três máquinas, tem até uma pra você lá, tem uma reserva lá. Ah, você trouxe uma... trouxe uma pra mim ali. Tem uma serra especial pra fazer esse tipo de coisa assim? Uma pra derrubar, outra pra desmembrar ou faz tudo com uma só? O que muda é a corrente. A corrente pra derrubar, ela não rebaixa a guia. E pra serrar, a gente usa outro tipo de corte. A mesma corrente, mas a gente modifica o corte. Ela vem com um ângulo de 45 para derrubar e quando ela vai serrar, né, fecha ela com um ângulo de 10. De 10 a 15. Ah, tá. Então, esse que você fala é a largura da corrente? Vamos... É, a largura é a mesma, né? Só muda o corte. Ah, tá. Ela porque... vem com um ângulo lá de 45, sim, né, e derruba para parar. E quando ela vai serrar, a gente usa um ângulo de 15 a 10. Ah. Faz a madeira ficar lisinha sem fazer arranhadura nas peças. Ah, entendi, porque quanto mais largo, mais aberto fica o corte, né? Isso. O que você está fazendo aí, Dalcio? Eu tô arrebentando a linha aqui, ó, para nós marcar a tora lá, né? Aí nós moemos no óleo queimado, segura da ponta, outro segura da outra e vai marcando. Ah, né? Isso, quando eu pintava, escrevia em muro, eu fazia isso. É melhor esquecer se arriscar, né? É, isso. E sai retinho, né? Ixi, tá doido. Muito bacana, gente. Eu vou acompanhar o trabalho de vocês aqui. Olha lá, pessoal, eu vou ficar mais longe aqui porque eu não sei como é que funciona isso. Mas vai cair para baixo? Olha lá, pessoal, ele sabe fazer a madeira cair, ó. Olha lá, ó. Ele faz aquele corte, sabe, porque a madeira puxa. Olha lá, ó. Ele falou fica de cima ali, mas eu não sei lá, não confio muito nesse trem, não. Olha lá, o cara que manja é assim, ó. Tá vendo? Se cair pra lá, vai cair em cima da cerca, vai cair em cima daquelas outras árvores lá. E aquela árvore é madeira de lei, né? Aquela árvore lá não pode destruir. Então o que o canguru tá fazendo ali, ó? Luiz Canguru. Ele tá fazendo o corte pra puxar a madeira pra baixo, ó. Olha lá. Tá vendo, ó? É uma árvore grande. Agora vai em cima e acaba de fazer
o desenho dela. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui, vai. Olha lá, pessoal, ó. Bicha tá urrando lá. Ah, o cara vai ficar. Ei, mas o cara sabe fazer mesmo, olha isso, pessoal. Ó, já pendeu pra baixo, ó. Ó. Tá vendo? Ela já pendeu. Olha lá. Não precisa nem puxar de trator, não precisa nem puxar nada não. Ó. Madeira! Ih! Ela já mede, já vai medindo aqui. Tem esse trabalho. O trem aqui é rápido, hein, canguru? O trem é rápido, hein? Rápido, muito rápido. Ela já mede o tamanho que é preciso, que eu já passei a ver. Eu vi que você fez o corte aqui pra cair onde você queria. Você já errou alguma? Muito difícil errar, viu? Muito difícil? Muito difícil. Porque se caísse pra cima e destruir aquela árvore ali, aquela árvore que não pode quebrar. É, traga a nativa, tem que ter cuidado. Tem que ter, né? Traga o menos possível. Mas é que eu falo. Cada um na sua área. Tudo tem que ser a sua área. Né? Ele trabalha com duas motosserras, ali ele já vai desdobrar a árvore pra fazer as partes, né? Para não arranhar muito a madeira, ficar uma madeira bonita. O menino aqui é profissional. E olha que beleza, né, gente? Vieram aqui com a maior boa vontade, maior disposição. Falou, não, vamos lá, vamos fazer pitõezinho sim. É difícil encontrar pessoas que trabalham com madeira, assim, que vem, né? E esse tirou esse dia hoje, veio. A neblina lá, pessoal, olha. O sol tá saindo. Olha lá, o sol saindo lá, né? A neblina lá no fundo, ó. Que bonito, tá vendo lá? Olha lá. Neblina lá embaixo, ó. É, estamos aqui numa manhã de quarta-feira. Hoje é dia 13, hoje é dia 14. Hoje é dia 14. Ontem foi dia de Santo Antônio, né? Santo casamento. Agora duas motosserras, vamos acompanhar aqui. Vai tirando aqueles que não servem para madeira, serve para lenha. Esse galinho lá tudo é lenha, ó. Gente, eles são rápidos. Os meninos aqui não brincam, não. Vocês aqui na região, se estiver precisando de alguém para mexer com madeira, ele vai na sua chácara, no seu sítio, na sua fazenda, fazer esse trabalho aqui, tá? Então é só anotar o telefone que a gente passou no começo lá. Vou deixar aí na descrição também, para contratar os meninos, se quiserem. Ele nem queria fazer isso. Falou, ele não queria aparecer. Aí a gente veio, falei, não, você vai aparecer, porque eu gosto de fazer esse agradecimento aqui no vídeo, né? Para que as pessoas possam ver as pessoas que estão colaborando, ajudando. Aqui, o seu Tonzinho. Olha lá, pessoal, como é que faz pra rolar a madeira, ó. Porque isso aqui é tudo rústico, é bruto, ó. Olha lá. Ah, pensei que rolava pra lá, rola pra cá. Olha que legal. Tá queimado? Queimado. Eu sei que faz a marcação. Lá dentro do óleo de arraso. Ah, fica mesmo. Se for na roupa, a mulher fica brava. Falei, fica mesmo. Agora já tira o tamanho da peça que quiser, ó. Vai fazer as vigas ali, pessoal, ó.
na largura. Tá vendo? Ó. Olha como é que é feito, ó. Só puxar e soltar a linha, ó. Olha lá, pessoal, ó. Bate ali, quem que vai bater? Ali, ó. Olha lá, olha lá. Olha lá. Marcou. O risco fica prontinho, ó. Só de seguir o risco aqui agora, ó. Aí o risco, ó. Aí é só seguir, né? Só seguir a linha agora, né? A maquininha mudou. Deu um probleminha, não quer funcionar, vai ver o que que é, João. Você também, se for pra se desmontar e montar, você faz isso também. Faz de novo, amor. 25 anos não é 25 dias, né? Você falava que então você tem depósito de madeira também? É, a gente se arma por encomenda, sempre tem um depósito de madeira. É, né? É, sempre a gente tá, compra aí os eucaliptos e vai beneficiando pra venda. Fumou. Olha lá, pessoal. Fumou o trem. Viu? A pessoa quando sabe, sabe. E a neblina lá no fundo, bonita, hein, gente? Olha. Manhã neblinada hoje, gostosa. Sol saindo. Eu gostei de Veneza. Eles não enrola. Tem gente que chega, quer conversação, vai. Mas não, já chega e manda rir. Olha o tucano lá em cima, gente, que coisa linda. Tá dando pra ver aqui, deixa eu ver. Lá, ó, o tucano lá. Vamos ver o tombo da outra lá, o Dalcin. Tá lá derrubando. Vamos ver que lado que ele vai jogar ela. Deixa eu ver aqui. Provável que é pra baixo, né? Porque pra cima vai pegar outras árvores lá. Outros eucaliptos. É igual falou, tá? A gente falou, fala pra escolher as melhores aí e essas mais grossas. Mas essa vai cair pra cima. E vai jogar ela pra lá, né? Porque aqui tem um pouco de árvore e pra lá tá limpo, ó. Ela tá puxando pra baixo essa árvore, ela tá meio pendida. Madeira! Quantos anos ficou isso pra chegar um tá, né? E é que eu falo, ontem nós estávamos conversando uma coisa. Conversando lá o pedreiro trabalhando lá em casa. Pois demora tanto pra fazer, pra criar, de repente pra destruir é rápido, né? E chega em dois, né? O serviço não para, não. Gente. Eu gosto de ver isso. Não tem essas coisas, não, de ficar, sabe? De ficar tudo, ó. Aqui em cima da madeira, aqui, ó. Igual eu falo, quando tá em peça, você não sabe o tamanho que é a árvore, né? Olha isso aqui. O tamanho que é esse eucalipto. Olha aí. Olha. Olha onde é que eles estão. O tamanho que é esse pé dele. Né? Bem grande, né? Eu conversava agora com o canguru, para falar para ele explicar melhor. Aquela árvore lá falou que estava no jeitinho, aquele seco. Mas falou que quando cai o raio na árvore não é bom para uso. Não sei, acho que apodrece logo. Daqui a pouco eu vou perguntar para ele direitinho. Ele me falou, né? Quando a gente conversava ali, ó, que chegamos. Ele está tirando outra lá para fazer o postinho, ó. Você vai jogar ela para baixo, ó. Para fazer os postinhos da varanda.
Olha, olha. Policinha, olha que bonita essa. Pessoal, lá de longe a gente estava observando, ó. No corte embaixo, ele conseguiu controlar para cair onde ele queria, ó. Não quebrou as goiabeiras nem as duas árvores nativas, ó. As duas aroeiras, né? Ah, caiu no meio certinho, não atingiu nada. Rapaz, você é profissional no trem mesmo. Aqui nós faz um trabalho sério. É, né? É, apesar de nós trabalhar com corte de madeira, a gente corta só a árvore liberada, legalizada. E a gente faz de tudo para não quebrar as árvores nativas. Vamos preservar as árvores nativas, né? Por que que não pode usar árvore que cai o raio? A árvore que cai o raio, ela estoura toda a fibra da madeira. É uma madeira que apodrece muito rápido. A madeira perde a flexibilidade, quebra à toa. Fica uma madeira meia podre. Só serve para queimar só. Ah, é? É. Porque a descarga elétrica é muito forte, né? Então ela quebra toda a fibra da madeira. Rapaz. Eu não sabia disso, não. E tenho certeza que muita gente assim também não sabia. Porque o dia que a gente viu, falou, essa aqui já está seca, já está prontinha. Mas então não pode. O pessoal comentou o dia que eu falei aqui, ô canguru. Mas falou, ah, mas o eucalipto tão verde, vai não dá, não tá verde para se usar, não, né? Não, a madeira tem que ser bem travada na hora de colocar. Não dá, não dá problema, não. Dá não, né? Até bronca é. A madeira verde fica flexível. Se ela entortar um pouco, acredito que vai entortar um pouco aqui. É mais fácil de chegar ela lá. Ah. Essa é melhor do que a seca. Ah, tá. Então ela vai. Você fala que vai entortar aqui, na corda? Isso. Na hora que tá cortando, por causa de ser, ser madeira nova, ela entorta um pouco. Aí, como vai colocar a verde, ela fica flexível. Dá para trabalhar com ela se quiser. Dá para chegar ela lá. Ah, beleza. Aí, pessoal, a gente vai esclarecendo, pá. Deixar tudo transparente mesmo. Ah, o sol já saiu ali, pessoal, lá. Ele vai acompanhando também lá, pessoal, que já passei para eles aqui a listinha que o Serginho me passou, quantas madeiras vai precisar. Pessoal, a listinha é essa aqui, ó. Tanto de madeira que vai ali na casa do Toinzinho, ó. É 8 vigas de 5 metros, 6 por 12. 2 vigas de 4 metros, 6 por 12 também. Uma de 2 metros, 17 caibro 4,5, 17 caibro 2 metros. E 4 postinhos de 3,5 metros para fazer a varanda. Que é esse que ele derrubou agora ali. Você viu que o pessoal controlou certo? Para não cair em cima das árvores. Bicho sabe fazer mesmo. Ele corta a árvore na cidade. No meio de duas, três casas assim, só aquele vãozinho onde vai cair a árvore. Sem corrente, sem corda, sem nada. Ele faz a árvore cair onde ele quer. Adivinha aqui o que eu vou fazer? Comer uma linda goiaba. Já vê ela lá de cima, lá? Também acho que é a única nessa goiabeira inteirinha aqui, ó, nesses pés de goiaba aqui. Casinha ali, pessoal. Você tá molando ela aí? É. Perfeito, hein? Tem que estar cortando igual a faca de cozinha, tem que estar afiadíssimo. Você vai colocar uma corrente mais fina, é isso? Isso, agora eu vou pôr uma para desdobra, essa aqui é mais para derrubar, aparar, igual nós já parou ali, para desdobrar já não corta, sabe? É já uma corrente para. Mas só para derrubar, né? Que a corta mais devagar, não dá tanto suco, sabe? Sim. Aí ela. Quer ver? Vou mostrar aqui para você a diferença aqui de um corte pro outro. Esse corte aqui, ó, não sei se vai pegar na câmera certinho, tá reto, certo? Uhum. Esse aqui tá muito bicudo, ó, tá vendo? Ah, tá. Aí ele arranha a madeira, não serra. E aqui nós abaixa tudo a guia, ó. Aqui a guia fica alta, tá vendo? Sim. Aí é que não, corta tanto e não dá suco pra gente derrubar, parar a tora. Só. Tá pronto. Pessoal, olha isso. Como é que fica lisinho? Olha lá, olha.
É. Tem que mexer muito tempo mesmo pra mão segurar assim, né? Não pode ser uma perfeição. Aí, pessoal. Não tem nem risco, olha. Agora nós vamos mostrar de jeito nem mais. Ah, agora que o risco vai aparecer mesmo. É um lugar que eu fico aqui mesmo. Pessoal, ele mede ali o tamanho que a grossura que vai ser. Ó. Põe o trem pingando e bate a linha lá. Pronto, marcou. Ah, outra medida. Olha. Tá fazendo vários, ó. Ainda dá mais um ainda, bem casqueirado, mas... Ah. Tá bom. Essas de fora as melhor. É? Muita gente acha que de dentro aqui é a boa, que é o cerno. O cerno é a da beirada. A de fora é mais, de dentro é mais miúdo. As de fora é sempre mais forte. Tá? Ah, é? Uhum. Tem gente que olha e fala, vixe, isso aqui que é bom, é vermelhinho. Ah. É sempre os da beirada. Às vezes descarta a da beirada. É. Aí, pessoal, como é que fica, ó. Cheio de sinalzinho, ó. A linha só de bater linha, ó. Igual eu falei, eu fazia isso na... Quando nós pintava muro, escrevia pra... Política? Já traz as quatro uma vez? Isso. Já conseguiu aprender já? Ô, rapaz, fala pra você, dá vontade de fazer, cara. Olha como é que fica retinho. Fica, a linha fica retinho. Quem gostava muito do teu trabalho, quem gosta muito do teu trabalho, é meu irmão, você fez trabalho pra ele lá, né? O único problema dele é que ele vem com a pinguinha lá e acaba saindo de lá bem zoando, viu? É? Ah. Leva uma pinguinha boa? Lá, né? Boa. Tem pinga lá de vários sabores. É, né? Ah, ele gostou do teu trabalho lá, pai. Gente boa, teu irmão, mãe. É, né? Ah, é 10, hein? É 10. Ele falou, Flores, pensa num cara profissional que sabe fazer o serviço. Uai, ele tem uma serralheria na mão. Pessoal, agora a gente vai ver por que serve o pé do periquito, olha lá. Aí, galera, ó, aqui você passa aqui na alavanca aqui assim, ó. Prende, deixa eu ver como é que é preso, preso aqui, peraí. Ali, ah, tá. Você vem aqui na tora aqui embaixo, aqui atrás. Dá pra rolar. Você puxa até com a mão, ó. Ah, rapaz, olha. A gente ficava aquela, fazendo aquela força, aquela coisa. Olha lá, pessoal. Aí, ó. O periquito engastar aí a unha ali. Lá a gente solta muito em serviço, né? Rapaz. E essa aqui também ficou retinha. Você também tá bom de máquina já, menino. Aí funciona como soprador, é? Ah, vira até um soprador, moto de terra. Soprador, gente. É lisinho, lisinho. Não, esse aí vai ficar show também, cara. E ela vai ser, ela é quanto de largura uma viga dessa? 12 centímetros vai ser. Ah, 12 centímetros. Ah, então isso aí dá quase duas peças. Vai sair 7 centímetros e vai dar duas vigas cada corte dele. Ixi, então quase essas duas quase dá. Ah não, é muita viga. É bastante. É bastante. Mas vai render muito, agora é bom. Aí pessoal, aqui era onde era a casa antiga que o Tonzinho nasceu, né? Nós sempre falamos, mas nós nunca mostramos de perto as telhas dele, da casa aqui, como é que era, ó. Tá vendo? Vocês sabem o que é isso aqui? Isso aqui é um pilão, que com certeza deve ter sido usado aí pra família do Tonzinho, né? Olha, só com arroz, só com café, olha como é que a situação que fica, né? Com o tempo. Mas quanto tempo, quanto ajuda... Esse toco aqui não serviu, né? Olha. Isso aqui era um pilão, né? Achei uma flor aqui, uma planta aqui também estranha, ó.
Olha que estranha que ela é. Mano. Diferente, né? Olha. Olha o cupim aí. Pessoal, vocês sempre querem ver o cavalo do Tonhinho de perto, ó. O azulego. Olha como é que ele é bonito. Né? Vem. Aí. Olha. Aí daqui. A corrente arrebentou aí? Arrebentou aí. Isso não é perigoso isso, canguru? É, isso aqui você pode fazer manobra arriscada. É. Igual o que está cortando aqui, ó. Ah. Ela, a tendência é só ela ir para frente. Ah, tá. Agora pode fazer. Quando for fazer alguma manobra arriscada, que você põe no rumo do corpo, assim, no rumo da perna, ela arrebentar e machuca. Agora igual tá aqui, não machuca não. É porque a arrebentada dela é, vem com muita velocidade, né? Vem, é boa. Uma motosserra dessa aqui trabalha com 3.500 giros, pra você ter uma ideia. Rapaz! Nem carro de Fórmula 1 roda tanto igual roda esse motor. É que eu ia falar que as motocas de prova, nada disso, né? É, o carro de Fórmula 1 é 7, 8 mil giros. Essa aqui trabalha com 3 mil giros e meio. Nossa! Muito violento. Mas acontece de arrebentar mesmo? Acontece porque ela já está muito velhinha a corrente. Ela já está no finalzinho. Vou colocar uma nova. Pessoal, isso aqui, ó, o canguru descobriu aqui. Isso aqui é raríssimo. Sabe o que é isso aqui? É gabiroba. Quantos anos um pezinho de gabiroba, né? O calipo caiu aqui as folhinhas nele. Aqui, ó. Olha a folhinha. Gabiroba, olha. Antigamente os matos, principalmente essa região aqui, sabe o nome dessa região, né? Aqui chama gabiroba. Então olha que engraçado, achei um pé de gabiroba na gabiroba. Esse bairro aqui chama gabiroba. Legal, né? Madeira da gabiroba, ó. Ela parece que é as arvinhas velhas, ó. Como é que ela é? Olha isso, que pranchão, rapaz. Então, aí. Olha, parece que foi na serralheria mesmo, olha. Que passou nessa empenadeira. Olha como é que fica. Olha. Essa superfície aqui. Lisinha. Muito bom, viu? Pessoal. Olha isso aí. Que peça de madeira, gente. Olha. Esse outro ângulo aqui a gente não mostrou ainda. Aqui do sítiozinho, do Tonhinho, que é um lugar povoado, ó, né? Então aqui é a casinha dele. E, ah, pessoal, muita gente pergunta, Anjo, como é que tá? Tá indo bem? Tá? Os gastos até agora, pessoal, é para fazer esse alicerce aqui. Pedreiro ficou na faixa de R$1.000, né? E o material também quase R$2.000. Então, eu acredito que uns R$3.000, saiu uns R$3.000, porque teve outras coisas que a gente comprou, que era a caixa, as coisas para o banheiro, né? O vaso. Ah, isso aqui é um outro ângulo, da casinha do Tonhinho. O pessoal tá lá em cima moendo. O pessoal tava achando isso aqui legal. Olha, tem uma cava aqui, ó. Isso aqui era estrada antiga, né? Hoje a estrada é do lado ali, ó. O ônibus busca as crianças ali. E tem essa estrada aqui que é uma cava. O que que é cava? Onde passava carro de boi antigamente, ó. Hoje serve pra... é bonito, né? Passar aqui, ó. Hoje serve pra enxurrada. Aí a enxurrada
tirou a enxurrada da estrada e jogou aqui dentro dessa cava. Que segue aqui até lá embaixo na represa, ó. É bom que não faz buraco, né, na estrada. O pessoal tá lá em cima fazendo. Então, pessoal, conforme eu falei, quero ver agora mais pedreiro para fazer. Pessoal falando, às vezes, vê se arruma doações, algumas pessoas que fazem um jitório aí, alguns pedreiros. É difícil, porque os pedreiros aqui, tudo trabalhando, de sábado a sábado, às vezes, né? Então, antes de mais, a gente vai ver se consegue alguns pedreiros aqui. Né, pessoal? Eu vou deixar o Pix aí novamente, para vocês continuarem ajudando o Tonzinho aí, tá? Porque para levantar as paredes, agora depois que tá o alicerce assim, é rápido. O que gasta mais é o acabamento, gente. E eu, quando eu acho alguma coisa barata, que eu vou a algum lugar, tipo esse vaso, essa caixa d'água, comprei essas coisas, eu já compro, porque eu sei os preços das coisas. Às vezes estou num lugar, acho barato, dá para trazer, aí eu já compro. Porque tem que fazer assim, né? E o Tonzinho não chegou ainda, pessoal. Faz tempo já que a gente tá aqui cortando a madeira. E o Tonzinho deve ter ido na cidade, né? Ou às vezes tá trabalhando. Em algum lugar mais longe aqui que ele trabalha. Ele tem um cafezinho na próxima ao asfalto. Plantou na beirada do asfalto, sabe? Planta feijão, planta um tanto de coisa lá para ajudar. Na beirada do asfalto, aqueles terreno do asfalto, ele tá aproveitando aqui aonde pode. Pessoal, olha isso aqui, olha a resina, olha, vazando aqui da madeira cortada, olha que coisa engraçada, deixa eu ver. É cheio de madeira mesmo. É, olha. O... Isso aí tá na boca pra me ver que gosto. Que gosto que tem, cara? Ele falou que já experimentou isso aqui na boca. Aperta, como se estivesse comendo um caqui verde. É? O que que é aquilo ali na madeira? Você falou que é um defeito? É uma mutação genética que dá nela, é um defeito. É? É. Quase toda madeira tem isso? Tem. O óleo dá isso aí, mas o óleo é medicinal. Já viu falar do óleo? Copaúva. Copaúva. Parece medicinal. Ah, tá. Aquele ali não é medicinal, não? Não, sei não. Olha lá. Esse é bem pastoso. É, ele é vermelhinho. Parece doce. Aí, pessoal, ficou uns montes de madeira aqui agora prontinha pra usar. Aí, ó. Só fazer a casa, né, agora. Só fazer a casa, né? Chicote estralou, ó. E os meninos trabalham bem. Tá pingando, tá aprendendo, tá, né? Ó, é, né? E até agora não almoçamos, né? Não. E acabou na hora, porque a gente tá vendo já começou a dar uns pingos, é, né? Olha o tanto que esse eucalipto tava equilibrado, pessoal. Quase cortou tudo. Foi preciso cortar tudo, só tinha essa garrinha aqui, ó. Segurando. Pra controlar o pra controlar. Ele tava num equilíbrio danado, né, canguru? Tava equilibrado. E quando vocês vão cortar um eucalipto equilibrado desse que tá ventando, como é que vocês fazem? Ou na esmarra corda ou na escola trabalha com cunha lá de ferro. Ah, bate a cunha pra ele? Isso, coloca a cunha lá e bate com a marreta e empurra ele pra baixo. Direciona na queda. Pra cair onde quer, né? Isso. Igual eu falei, se caísse pra cá, ele ia estragar essas árvores aqui, aquela ali e tal. É a cerca, mas aí direcionou aqui certinho. Ô, canguru, eu quero já fazer um agradecimento aqui, eu esperei terminar pra gente agradecer essa boa vontade, essa ação solidária aí. A gente sabe que faz muitos anos que você faz isso. É, tem um leilão, uma coisa, você sempre doa alguma coisa. E deixar bem claro, pessoal, que também que você faz banco de madeira também, né? Isso, faz banco rústico, faz mesa, faz cadeira, faz muita coisa rústica. Que viu? As tábuas de carne, tábua, né? Tábua de carne. Trabalha com pé direito, com poste, etc. Faz tudo, esticador, moirão. E o Dalcinho trabalha com você? Isso, é companheiro nosso. Ah, tá aí na lida, né, no dia a dia. Ligando para aquele mesmo número é a mesma coisa. É a mesma coisa, é mesmo coisa, serviço. Então, assim, deixa eu te aproveitar aqui, você tirou esse tempo hoje para fazer essa doação aqui pro Tonzinho, para sua ação solidária. Deus te pague muito, opa, viu? Opa, amém. Nós tudo em dobro, né? Graças vocês a Deus. Vocês tenham em dobro, viu? Opa, amém. Viu, canguru? Agradecer você também aqui.
E nós estivemos fazendo as contas por alto aqui. A doação de vocês, no caso, a desdobramento dessas madeiras aqui, se fosse cobrar, seria na faixa de 700 a 800, mais ou menos. Isso, mais ou menos, 700 a 800. E é uma doação que nós agradecemos muito por ter a oportunidade de doar. Muito bom, viu? É muito gratificante poder ajudar alguém. A gente tem saúde, tem tudo, né? Então a gente tem que, se a gente puder ajudar, puder fazer para alguém, a gente tem que fazer, né? Sim, e eu tenho certeza que o povo que está assistindo nesse momento, está vendo isso aí, esse vídeo, vão ficar super agradecido com vocês também, o pessoal que está ajudando, colaborando lá também, por vocês terem tirado esse tempinho, essa disposição, trazer as ferramentas, as máquinas aqui até agora, para fazer esse trabalho aqui do Aptonzinho. Mais uma vez, Deus abençoe, viu? Amém, para nós tudo. Falou, pessoal. Inscreva no canal lá, hein? Ele é seguidor, né? Dá o joinha. Dá o joinha, obrigado. Dá o like lá. Dá o like. Obrigado, menino. Deus abençoe muito, viu? Pessoal, agora vamos bater um papo com o Tonzinho. Ele chegou aqui. Chegou arrumadinho, tava passeando. Foi ver uns negócios aí. Vamos lá conversar com o Tonzinho. Só conforme eu falei, a gente fez questão de esperar terminar de cortar a madeira ali, né? Deve ser quase uma hora da tarde ou mais. Os meninos trabalham, chegou, não parou de jeito nenhum. E fez esse trabalho aí, né? Conforme eu falei, solidário aí ao nosso amigo Tonzinho. Tonzinho chegou do passeio. Tudo bem, Tonzinho? Opa. Tudo jóia? Tudo bem, tio. Tava resolvendo uns problemas aí, não? Uai, tá, tio, tá resolvendo. Foi resolver um trem aí. Você tá bom, né, Tonzinho? Tô bom, você. Tonzinho, você viu as madeiras ali? Vi. E agora já dá pra acreditar que vai sair a casa mesmo, né? Agora tá. E eu vi que você chegou feliz na hora que você viu que tava ajeitando tudo ali. Ah. É gostoso, né, Tonzinho? Ah, é bom, né? Saber que se Deus quiser, logo agora... você tá na tua casinha, né? É. Casinha nova. É. Pessoal, e olha como é que tá a neblina aqui, ó. Eu acredito que vai virar é frio, né, Tonzinho? Ah, vai. Vai fazer é frio, porque tá dando uns pingos. É, dá uma chuvinha, vai. Pegou a geadinha até. Pegou gear? Ah, perigoso, né? É. Ah, perigoso. Já estamos. Esse mês é um mês, né? É perigoso. Ah, então tem isso também? Que tem. É? Tem. Esse mês de agosto, 3 meses é perigoso. Que ainda tem mais 2, né? Depois de. Que nós não tá nem no meio de junho, né? É. Então ainda tá correndo risco de geada. Ah, tá. Rapaz. Olha que biólogos caiu um pouquinho já de geada. Esse mês atrás tá dando aquele suíço. Já caiu uma geadinha lá? É. O Antônio falou pra mim lá no pastinho, depois pro cavalo, caiu uma geadinha lá. Rapaz. Ele até mostrou o lugar que tá mais seco. Ele levantou cedo, foi lá ver. A geadinha. É. Pessoal, e agora está engrossando a chuva aqui, está um pouco frio. Então nós fizemos esse vídeo rapidinho aqui. Acompanhei passo a passo a corte da madeira aqui para levar para vocês para mostrar. Os meninos também já estão indo embora ali. Te agradeço mesmo, né? Por isso que eu falo, gente. Graças a Deus, né? Tem muita gente boa. Muita gente que gosta de ajudar. Fazer o bem. Isso é importante. Por isso que, graças a Deus, cada dia mais a gente vai formando mais milhões de amigos, né? Pessoas que vêm para somar. Obrigado, canguru! De nada, até mais! Aí. Pessoal, eu também vou ficando por aqui. Tá certo? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Não se esqueça de se inscreverem, você que não é inscrito. Não se esqueça de deixar o joinha, tá? E eu vou deixar o Pix também para o pessoal continuar ajudando. Conforme eu falei, um resumo aqui. A gente está trazendo, agora vou trazer o material para fazer as paredes e já compra a teia. Tonzinho, com Deus, viu? Vou levar isso aí. Fiquem com Deus, pessoal, e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal.